Sabe, as molecadas. Desligou o trem também, as molecadas caindo fora. Ué! Onde você vai? Você vai lá com a mãe? Vem com o pai, vem. Vem com o pai. Não vai muito, doutor? É, não vai não? Não vai mais não? Não tratou com o pai mais não? Então sai daí, vou pai trabalhar. Sai daí, vou pai trabalhar então. Você não vai sair não? Deixa o pai funcionar aqui de novo.